para falar de saúde. A vacinação da dengue aqui no nosso estado tem chamado a atenção das autoridades. Isso porque a procura pelos imunizantes ainda está muito baixa. O Luiz Felipe está ao vivo, vai trazer os detalhes. A gente tem que reforçar essa campanha, lembrando que a dengue, nós vivemos aqui em Santa Catarina uma epidemia de dengue, em que milhares de pessoas tiveram a doença confirmada, outras pessoas perderam a vida por conta dessa doença. Agora nós temos o imunizante disponível e as pessoas não estão buscando a vacina. Luiz, conta pra gente qual é o público-alvo, para quem essa vacina está disponível. Vamos reforçar essa campanha para quem está em casa. Bom dia para você. Bom dia, Maria. Bom dia a todos que estão assistindo o SCC Meio Dia. É um prazer ter a sua audiência. Pois é, Maria, a DIVI divulgou dados preocupantes para a vacina da dengue aqui em nossa região, né? Segundo informações da mesa, principalmente a dose D2 tem uma cobertura de 15,58% de pessoas que foram vacinadas, uma cobertura muito baixa dessa região. Aqui na região Nordeste, onde a DIVI acaba separando essas vacinas aqui no norte do estado, temos cidades, por exemplo, como Xereder, Massaranduba e também aqui na região de Joinville, São Francisco do Sul, com números muito baixos de vacinação. Então, você que deseja se vacinar contra a dengue, procura, porque como você mesmo falou, né, Maria, vivemos uma epidemia, muitos casos. Falando especificamente aqui de Joinville, em cerca de maio deste ano, maio, junho deste ano, nós fomos mostrar e falamos desse dado, né, Joinville tinha mais casos de dengue do que as capitais do sul do país, né, Curitiba, Florianópolis e Porto Alegre. Só este ano, aqui em Santa Catarina, tivemos mais de 350 mortes por conta da dengue. Então, você que deseja se vacinar, procure a unidade básica de saúde, procure o seu postinho para tomar a vacina contra a dengue e também tomando todos os cuidados dentro de casa, com a água parada, limpando os pratinhos, tem que tomar todo o cuidado, né, Maria? Essa semana mesmo nós mostramos aqui o método Wolbachia que a cidade está fazendo para tentar combater a proliferação do Aedes aegypti. Então você também tem que tomar o cuidado dentro de casa e também procurar a unidade básica de saúde do seu postinho para tomar a dose da sua vacina contra a dengue. Maria, eu volto contigo no estúdio. Um recado muito importante que você trouxe aqui pra gente agora. Obrigada, viu, Luiz? Direto de Joinville. Agora a gente tem um alerta, ainda falando de saúde.